seja bem-vindo a mais uma aula de violão. Hoje nós iremos trabalhar a canção Romântica Anônima, de Max Bellucci, mas só que nós iremos trabalhar na versão original. Versão original é um pouquinho mais difícil, porque tem bastante pestana, né? Nós iremos trabalhar só pestana, aliás. Então vamos lá. Primeiro acorde é um Si bemol, uma pestana na primeira casa da quinta corda, segundo dedo na terceira casa, quarta corda, terceiro dedo na terceira casa, terceira corda, e o quarto dedo na terceira casa, segunda corda. Nós iremos tocar, é um pouco dedilhada essa música, né, no início. Com o polegar, nós iremos tocar a quinta e a quarta casa, a quinta e a quarta corda, né, e com o indicador nós iremos puxar a segunda e a terceira corda, ó. Duas vezes. Agora nós vamos fazer o nosso acorde Fá maior. Fá maior é uma pestana na primeira casa, segundo dedo na segunda casa, terceira corda, terceiro dedo na terceira casa, quinta corda, o quarto dedo na terceira casa, quarta corda. E vamos tocar com o polegar na sexta, na quinta corda. E com o indicador nós vamos tocar na terceira e na quarta. Depois, nosso próximo acorde é o Sol menor, uma pestana na terceira casa, segundo dedo apoia o primeiro, o terceiro dedo vem na quinta casa, quinta corda, e o quarto dedo na quinta casa, quarta corda. Nós iremos tocar com o polegar a sexta e a quinta corda, e com o indicador a terceira e a quarta. Nosso próximo acorde é o Ré sustenido, uma pestana na sexta casa, segurando até a quinta corda, segundo dedo na oitava casa, quarta corda, depois o terceiro dedo na oitava casa, terceira corda, depois o quarto dedo na oitava casa, segunda corda. Nós iremos tocar com o indicador a quinta e a quarta corda, e com o polegar na quinta e na quarta corda, e com o indicador na segunda e na terceira, duas vezes. E vai ficar assim, ó. Eu vou fazer uma parte da música pra você ver como vai ficar. Lembra daquele garoto que sentou do seu lado, te ofereceu no recreio um sanduíche amassado. Lembra daquele rapaz que você nem dava bola, que escrevia eu te amo nas paredes da escola. Aquele cara que te deu um guarda-chuva quando a tempestade te pegou na rua. Aquelas flores que deixava no portão, que sempre vinha assinado no cartão. Romântico anônimo, romântico anônimo. Aí começa a canção toda de novo, mas só que da próxima vez que começa a canção, da segunda parte, nós iremos fazer ela batida, né? Pra dois pra baixo, um pra cima, um pra baixo, um pra cima, um pra baixo, um pra baixo. Então vamos lá. A segunda parte toda assim. Então, aí chega no refrão, na hora que acaba o refrão, começa outra parte. Vou fazer o refrão para vocês verem. Romântico anônimo. Aí tem uma parte diferente de tocar. Primeiro nós vamos no Sol menor, mesmo ritmo. Ouvi você falar de outros amores, Fá maior, vivi o mundo então perder as cores. Ré sustenido agora. Quanto tempo esperei a frase certa. Agora o Ré maior faz duas vezes. Que música que eu era. Aí volta no refrão. Romântico.
versão original. Então vocês podem colocar para tocar a versão original e ir acompanhando no seu violão, quando vocês começarem a tocar ela direitinho. Mas é um pouco mais difícil, né? Só pestando. Então espero que vocês tenham gostado. Até a próxima aula.